O material dessa galera da torre é material de outro mundo, rapaz. Olha só, esse cabo de aço, eu nunca tinha visto um cabo de aço assim, rapaz. Olha só isso aqui. Rapaz, eu falo, os caras têm um material de outro mundo. Aqui, tem um aqui, parece que tá meio desenrolado já, ó. Olha só que peso que isso aqui. Vocês não estão conseguindo sentir o peso, né? Ai, que trem pesado, rapaz. Não, sinistro, material de outro mundo mesmo. Tudo bem forte, rapaz. E, rapaz, não sei porquê, mas os caras não estão subindo no caminhão com isso aqui. Estão subindo só na máquina. Estão botando um por um na máquina e levando lá pro pé da serra. Olha só que materialzão dos caras, rapaz. Você tá doido, hein?